E o Alex, estou trazendo mais um vídeo para o canal. Dessa vez eu vou jogar World Crafts com a minha irmã. É isso mesmo, é com a minha irmã. Ela tá aqui, tá dormindo aí, ó. Não é nada disso, não é a história, não. A gente vai criar um survival, a gente vai ter que sobreviver aqui, só isso. Mas antes de começar, eu quero que você se inscreva no canal, ative o sininho e deixe seu like, que ajuda muito. Então bora lá, né? Bora começar isso aqui. Deixa eu botar aqui no normal, que é o correto, tá? E vamos. Vou pegar aqui madeira já. É. Aconteceu com o teu, hein, Júlia? Travou. Steve saiu do jogo. Tô aqui. Ah, achei uma galinha. Legal, pessoal. Vamos fazer aqui madeira. Eu já fiz craft tables. Tá, vamos pegar aqui uma... Tem que fazer mais madeira aqui. Vamos fazer uma picareta e um machado. Vamos ver aqui, pessoal. Aqui. É aquela chachava aqui, né? Eu já vou fazer uma casa de pedra mesmo. Você quer fazer uma casa de pedra mesmo? Dá minha craft table, por favor. É minha craft tables. Cadê você? Migueira. Eu vou fazer aqui uma... Fiz uma fornalha já. Você já tem machado? Não. Se não tiver aqui, toma madeira aqui, ó. Aí, toma aí pra tu. Agora eu vou... Deixa... Vou deixar aqui, aí. Vou fazer coisa agora com pedra aqui, já. Vai, pega muita madeira, hein? Vambora. Vamos. Júlia, cadê você? Aqui pra tu. Aqui, pera, pera. Fica parado aí, ó. Mais coisa aí pra tu. Mais um machado melhor pra você. Que é mais rápido.
Eu vou pegar aqui mais pedra aqui pra gente. Vai fazer. Você tem que fazer aqui nossa casinha já? Vou botar a pedra aqui já. Pega mais pedra. Tá, eu vou pegar. Aí dá pra fazer outra coisa. Tá. Claro, essa árvore é uma madeira. Aí, tá, vamos pegar aqui mais. Vamos. Vamos. Pegou pedra. Tá aqui. Aqui, peguei pedra. Tô metendo nossa casinha aqui. Tá. Dá a madeira, por favor. Ah, tá. Ah, tá, valeu. É pra ser pequeno. Peraí, com essa. É spray. Tá, peraí. Pega mais madeira aí. Pronto. Eu vou pegar aqui as nossas craft table e botar lá dentro. É, não tem carvão. É, pra fazer uma janela aqui, ó. Uma janela aqui, ó. Pera. Vou ver se a gente acha carvão. De noite? Pegar aqui madeira aqui. É.
Tá bom. Calma, calma. Bota a craft table aí, Júlia. Eu tô botando. Caraca. Vamos ver. Bom. Bota a craft table aí agora, rápido, rápido, onde quer apagar a luz? Acaba... Bota aí no chão, só botar no chão, meu Deus. Pronto, meu Deus. Tá, vamos botar aqui. Então, aqui. Não, né? Não é a ovelha. Com licença. Destruir. Eu boto o chão. Não, não, não. Eu tenho muita madeira. Guarda. Vai que a gente usa pra outras coisas. Tá, deixa eu botar. Ah, eu vou fazer então. Licença. Ué, tu botou do... Cara, por que tu fez tanto baú, Júlia? Bota no outro. Tem o outro baú que tiver cheio. Aqui, ó. Pronto. Você botou em cima. É, funciona. Guarda esses negócios aqui. É, sobrou uma poxa só. Né, mas esse foi o vídeo. Se inscreve no canal, né? Ativa o sininho, deixa o seu like. Que isso ajuda muito, tá bom, pessoal? Né, Júlia? Não, tô falando com outra pessoa do outro mundo aí. Meu Deus, cara. Deixa. Pronto. É, mas se inscreva no canal, ative o sininho, deixa o seu like e tchau.